Nicole, bom dia! Ai, já tá na hora de acordar. Sim, já tá muito tarde, você tem que levantar, tomar café da manhã, que eu tenho uma surpresa para você Um hoje! presente? Ah, não é um presente, mas é uma surpresa muito Surpresa? legal! Sim, surpresa, você vai amar essa surpresa! Eba, é uma coisa que eu tô pedindo muito, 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 Ah. muito todos os dias. Eu não sei, Nicole, mas você vai gostar! Vamos Você tomar vai café? pegar hoje a minha Sim. surpresa? Daqui a pouquinho, hein? Oi, gente! Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje aqui estamos no Roblox. Eu tô chamando a minha mãe. Oi, pessoal, tudo bem? E pessoal, hoje aqui temos o desafio Mafi! Mafi, que é você deixar o like, se inscrever no canal e comentar aí se você tem uma irmã ou irmão. Isso aí, galera! Mas então, bora lá pro vídeo! Meu Deus, eu vou comer agora. Tá, vamos Banana, comer. leite, Calma, Nicole, devagar, hein? coca, Não, Nicole, a última vez. Nicole, chocolate, a última coca, vez que você comeu assim? pizza, sorvete. Nicole. E mais chocolate! Nicole, você tá muito desobediente, hein, O mocinha? quê? Não fiz Você tá pegando nada! tudo, não é assim? Você vai ficar com dor de Ai! barriga. E lembra da última vez? Quero pegar pizza! Não, Eu pizza tô não, com Nicole. fome! Devolva, Não, devolva. não! Eu tô com fome! Ai, Nicole, você tá muito teimosa, hein? Ai, mas é muito bom Oh, pizza! o que você tá fazendo comendo no sofá, Nicole? Não posso comer no sofá Não, na agora? mesa agora. Ah! Vamos? Isso! Nossa! Aê! Tô feliz que a surpresa daqui a pouquinho vai chegar! Surpresa! Surpresa! Tá, eu vou colocar um filme aqui pra assistir. Sim, filme, Não, filme. filme não, desenho, né? Você quer Desenho, assistir o filme. quê? Não sei. Eu Pode quero assistir ser. o Incrível Mundo de Gumball. Tem a Dora Aventureira. E o Incrível Mundo de Gumball. Tem a Barbie. Ah, não tem Gumball. Não, mãe, eu Tem quero maçã e assistir cebola, Gumball. você quer? Maçã e cebola. Maçã e Tá bom, cebola. ah, assiste um pouquinho que eu vou lá buscar a sua surpresa agora, hein? Beleza. Tá, e você se comporte, hein, mocinha? Tá. Tá bom? Dá um beijinho. Mua, mua. Tchau, filha! Nicole, cheguei! Eu tenho uma Cadê a surpresa minha pra você. surpresa? Calma, calma, calma! É o seu novo irmão. Ah, não, mãe, irmão. Sim, eu Ah, não, ele é apresento. muito feio, Não, o nome dele é Pedro. Fala oi pro. mãe. Mas eu não tava pedindo o Pedro. Mas ele é bonito, Não, não, ele é filha. feio. Não, eu Olha. acabei de adotar ele, Nicole. Olha como ele é bonzinho. Ele, eu gostei Não, dele. você gostou dele. Eu não Vamos. tava pedindo ele. Mãe, eu só pedi ele quando eu era bebê. Mas você é o bebezinho, filha! Bebezinha bem Não, ó, Nicole, pequena. seja boazinha com o Pedro, hein? Coloca um desenho Tipo, pra ele uns assistir. 3 anos. Não, coloca um desenho pro Pedro Ah, por quê? assistir. Agora eu vou ter que dividir minhas coisas com ele. E até meu quarto? Oh, Nicole, como ele é fofo! Ele me ama! Ah, Ai, ai, ai. vamos colocar um desenho. Deixa eu ver que desenho que ele gosta de assistir. Eu não gosto de você, tá, menino chato, Não, deixa eu feio? perguntar pra ele o que ele quer assistir. Vamos ver o que ele vai querer assistir, Nicole. Mãe, leva ele de volta. Não, não tem como, Eu não Nicole. gostei dele, mãe, sério, por favor. Parece ser muito Oni, chato. ele trouxe flores! Ai, é muito. Oh, Não. Nicole, seja boazinha com ele. Pode ser desenho, Nicole. Ele quer assistir desenho. Ai, mas eu não quero Tá. assistir O que os desenho. meninos gostam de assistir, Ni? Não. Corrida! Ele vai gostar de Corrida? desenho de Não, eu não carro. quero corrida. Nicole, coloca o desenho de carro pra Quero ele. assistir maçã e Não, cebola. Nicole. Coloca você então, eu não quero. Aqui, ó. Deixa eu colocar. Pronto! Vamos assistir. Nicole, Ah. vem mostrar o quarto Não, pra eu não ele. vou falar com ele, mãe. Nicole, vem mostrar o quarto pra Não, ele. eu não vou falar com ele. Vem, vem, filhinho. Vamos Vou pegar ele falar aqui. não. Não, eu não gostei dele, mãe. Oh, Nicole, ele é inteligente. Ele adora ler livro. Ai, não gostei dele, mãe. Odiei ele. Pedro, vem aqui.
Ah, ele pegou meu livro! Ele pegou meu livro, mãe! Divide, Nicole! Por quê? Mas as minhas coisas! Pronto, deixa eu falar pra ele vir aqui e vamos mostrar o quarto dele. Ni, vem mas aqui! Mas é as minhas coisas, mãe! É meu quarto! Ó, Ni! Você falou que não ia, sei lá, levar uma surpresa bem chata. Ó, Nicole... Porque ia ser legal. Ó, aqui, ele vai dormir aqui em cima. Mas eu durmo aqui em cima. Não, Nicole, agora ele vai dormir... Eu durmo aqui em cima. Eu não quero ir, mãe. Aqui, não, Pedro, vou. Ele vai dormir aqui, não, tá bom? Não, Pedro, sai daí. Deixa ele, Nicole, cuidado que ele é bebê. Não. Que bebê, ele tem minha idade, não é, Pedro? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos no mercado? Ai, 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 vamos. Mas você não vai comprar nada pra ele, né? Não, vou pegar ele aqui. Vem, filho, vamos pro mercado, Ni. Ai, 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 por quê, mãe? Vamos, Ni, vai ser divertido. Eu não quero ir no mercado com ele. Mas ele parece ser muito chato. Não, você nem falou com ele. Fala com ele. Ele parece ser muito puxa-saco, mãe. Vamos. Ai, ele me pegou! Ai, eu não gostei dele, mãe! Calma! Ô, menino, fica parado! Vamos no mercado e aí a gente vai tomar um sorvetinho, o que você acha? Sorvete, Eva! Sim, sorvetinho! Você quer sorvete? Quero sorvete, sorvete, sorvete. Será que o Pedro também quer sorvete? Ele não quer sorvete, olha, né, Pedro? Olha, Ni, eu vou levar vocês pra brincar aqui, ó. Sim, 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 Eva! Ué, cadê meu filho? Pedro! Oh. Ué? O que você tá fazendo? Cadê o Pedro? Cadê o seu irmão, Nicole? Ué, mãe. Ai, ele tá aqui. Você tá cego? Acho que você precisa de óculos. Que susto, ele menino. Ele falou que eu sou a melhor irmã, mas ele nem me conhece. Que fofo. Ele nem me conhece, ele é chato, é o pior irmão. Não, Nicole. Ah, por quê? Eu tenho que ficar com ele. Não, mãe, mãe, mãe. Mãe, eu quero ir com você. Nicole, o que você tá fazendo aqui? Eu vou vir pegar sorvete com você. Mas eu não disse pra você ficar com seu irmão, tomando mas ele conta tá dele. Ele tá aqui. Nicole, tem que cuidar dele. Ai, ele me segue pra todo lugar. Ai, gente, você quer pizza? Quer ver? Eu vim aqui, aí ele vai me segue. Aí eu vim aqui, segue, segue. Ele vai vem, em todo vem lugar. Tomar, vem tomar sorvete, Ni. Sorvetinho pra você e um pra ele. Ai, por que, que ele tem que pegar? Ele nem pediu. Vai, um sorvetinho pra ele também, Ni. Ele nem pediu. Eu tenho que dar? Vamos passear, Ni. Ai, ai, vou dar um de bolo pra ele também. Já deu um sorvetinho pra ele? Ai, sério que eu vou ter que dar de verdade? Nicole, dá um sorvetinho pro seu irmão. Aff, tá, beleza. Pronto, agora a gente pode ir no mercado, hein? Mercado, vamos pegar Doritos, mãe. Sim, Doritos. Vem, Pedro, vem. Deixa Oni, brinca com seu irmão, Nicole. Eu não quero brincar com ele. Nicole, é pra brincar com seu irmãozinho. Não, não. Gente, vou. A Nicole é muito ciumenta. Vem, Pedro, o não, menino é fica parado. Ele é chato. Menino... Olha. Deixa eu pegar ele aqui. Chato. Não gostei dele, mãe. Vamos, eu nem Ni. Pedi um irmão. Vamos, Ni, você quer comprar o quê? Doritos, pizza, sorvete, banana... E chocolate, sanduíche, leite. Ah, deixa eu ver. Você pegou pro seu irmão também? Por quê, mãe? Ô, Nicole! Para com isso, Nicole! Ah, não, não pode! Eu não quero! Não vou ficar perto vou dele. Vou pegar a banana, as coisinhas. Ele roubou até meu lugar! Não, é dele eu agora. Eu ficava com ele. Vai, pronto! Aê, já compramos tudo, né? Agora vamos pra casa! Ai, agora eu vou ter que ficar olhando pra cara desse guri chato aqui todos os dias, né, mãe? Sim, pra Ai. Sempre! Por que eu vou pegar salgadinho pra você? Chato! Vamos, Ni, vamos pra casa! Estamos chegando em casa! E aí, enquanto eu vou fazendo comida, vocês podem brincar de bola, tá bom? Mãe, tranca a porta. Tem um cara, ele quer roubar nosso dinheiro. Que? Ai, homem! Ladrão, Nicole, ladrão! Ele quer roubar nosso Sai dinheiro, Sai daqui! Mãe. Ai, deixa eu... Ô, menino! Deixa eu... Ai, eu não consigo soltar... Mãe, ele tá indo no meu quarto. Nicole, sai daqui, homem, sai! Sai! Calma, eu vou banir ele. Mãe, tá entrando um monte de carro. Eu vou banir ele. Tranca! Eu tranquei, mas o homem ficou aqui dentro. Destranca! Vai, fora, homem! Fora! Fora! Pera, Nicole. Mãe, ele vai roubar nosso dinheiro. Eu não tenho dinheiro, eu sou pobre. Mas você acabou de comprar comida. Pronto, Ni, agora sim.
E essa menina que não vai roubar nosso dinheiro, moço? Vem, Nicole, vem se divertir. Vem brincar, Nicole. Aqui. Vai, tranca. Vem, Nicole, cadê seu irmão? Ah, eu tenho que levar ele. Traga o seu irmãozinho, Nicole. Mas eu não Nicole. Gosto de ficar brincando com ele. Ai, menino, volta aqui, filho. Volta aqui, ajuda o seu irmão, Nicole. Ajuda seu irmão. Não, ele não é meu irmão. Pronto, peguei ele. Ah, ele sabe nadar. Viu? Por que ficar cuidando dele toda hora? Tá, agora vamos fazer o seguinte. Vamos dormir, deixa eu falar pra ele aqui. Piscina, só minha. Ah, não, mãe, mas dormir? Sim, vamos dormir agora. Vem, eu Nicole. Eu não vou dormir, mãe. Nicole, vem não, dormir. Não, dormir com ele, eu vou ter que dividir meu quarto? Sim, só tem esse quarto. Vem dormir, vamos. Deixa eu ver. Eu vou ficar não, em não, cima. Não, não, a Nicole. Mãe, eu dormi aqui em cima há muito tempo, eu não vou sair daqui. Ai, tá bom, Nicole, tá bom. O que você quer, filhinho? Ele tá chorando. Nicole, ele tá chorando. Ai, que chore mesmo. Não gosto dele? Que foi? Ai, Nicole, ai. Você brigou com ele? Eu não falei nada. Nicole, você bateu nele? Não. Olha, Nicole, ele falou que ninguém gosta de mim. Nicole, pede ele falou desculpa que pro seu irmãozinho. Eu não gosto dele. Nicole, pede desculpa pro seu irmãozinho. Eu só não gosto dele, eu sou obrigada a gostar dele. Dá carinho pro seu irmãozinho, Nicole. Ai, que foi? Vai, dá carinho pra ele. Não, eu não sei fazer isso. Eu não quero, mãe. Não sei fazer isso. Não, eu não vou. Ai, tá, mãe. Eu vou brincar com ele agora. Mas ele não vai dormir em cima. Tá bom. Aqui ele quer dormir é em cima. Meu. Divide o quartinho vocês dois, tá bom? Meu. É meu. Nicole, não pode ser assim. Pronto. Sai daí, é meu quarto. Vão dormir agora. Mãe, por favor, tire daqui. Vão dormir. Todo mundo dormindo. Vamos. Embaixo. Vai embaixo, Pedro. Vai. Fica embaixo. Fica pronto. Embaixo. Aí, ele já foi dormir, filhinha. É, que bom, né? Fica aí. Então tá bom. Boa noite. Boa noite, mãe. E, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o seu super like mafinho e se inscrever aqui no canal. Isso aí, pessoal. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações e compartilhar o vídeo com seus amigos, galera. Isso aí. Beijo pra todos vocês.